lançamento, Ian vai pro corte, olha só pra batida! Abriu a bola pro Léo Derick, vem o toque, olha o gol saindo! Gol! Luca, camisa 7! Agora o Luca trabalhou a bola pro Léo Derick, cruzamento pro Rogério. Ali com o Luca na grande área, a bola pro Chiquete, pra trás pro Renan Viana. Ele faz a proteção, bateu pro gol! Conseguiu tocar, ele ganhar vantagem na tranquilidade do cuiabano. Já recebeu a bola o Renan. Paranaense fazer essa bola chegar no campo de ataque. Luca tem ela. Sagrai mais um gol na linha de fundo. A bola é pro Atlético. Tava pra trás. Olha mais um gol. Toque pra fora. Yeah. We'll be right back.